coloquemo-nos na presença do Espírito Santo, a fim de que possa nos iluminar e nos abrir a mente, a fim de podermos receber a sua vontade nessa semana. Estamos no terceiro domingo do tempo quaresmal. A primeira leitura nos oferece a história sobre a missão de Moisés. Moisés recebeu a chamada quando estava no monte ou na montanha Herebo. Esta montanha é chamada a Montanha de Deus. Por quê? É chamada a Montanha de Deus porque foi nesse lugar onde Moisés recebeu a chamada de Deus. E foi também no mesmo lugar onde o povo de Israel fez aliança com Deus. Por essas razões, fizeram com que a montanha Herebo fosse chamada como a Montanha de Deus. E fica localizada na região de Sinai. E nós vimos no chamamento de Moisés, de que Deus conhece a cada um de nós, porque ele chama Moisés pelo seu próprio nome. Isso dá-nos a entender que Deus conhece o nome de cada um de nós, porque ele é nosso Pai. E quando nós recebemos a chamada, temos a obrigação de respondermos. E cada um de nós, no seu campo de trabalho, não importa o que esteja a fazer, saiba que Deus te colocou aí a fim de ajudar os seus irmãos na necessidade. Cada um de nós tem uma chamada particular na sociedade. Ninguém está excluído desta chamada de Deus. E também constatamos que Deus escuta as nossas preocupações, escuta os nossos gritos. E aqui nós ouvimos que Deus veio porque o povo de Israel estava a sofrer. Veio para lhes dar uma mão. E meu irmão ou minha irmã pode fazer a seguinte questão: estou a rezar todos os dias. Apresento minhas preocupações a Deus. E até agora não vejo solução. Será que Deus não escuta as minhas orações? Sim, Deus escuta as suas orações. Deus escuta, vê as suas lástimas, os seus lamentos de cada dia, as suas lágrimas, vê. Deus vai responder as suas preocupações no seu próprio tempo. O tempo de Deus não é o nosso tempo. Deus tem o seu próprio tempo, que é diferente do nosso, do tempo humano. Nós, os humanos, queremos rezar hoje e receber a resposta da nossa oração hoje. E Deus vai e dá a resposta segundo o seu tempo. Muitas vezes nós recebemos o resultado da nossa oração depois de um mês, ou depois de um ano, 5 anos, 10 anos, e esquecemos que já tínhamos feito este pedido a Deus, e quando recebemos, nem sabemos como agradecer, porque já tínhamos nos esquecido daquilo que tínhamos pedido a Deus. E hoje também vimos Deus a tomar a iniciativa de se revelar, ou de revelar o seu nome a nós. Deus disse: eu sou aquele que é. E isso dá-nos a entender que Deus não tem princípio nem fim.
Deus é no passado, Deus é no presente, Deus é no futuro. O salmista, nesta semana, nos convida a sabermos agradecer ao Senhor, saber dizer obrigado, Senhor, pelo dom da vida, obrigado, Senhor, pelo progresso, obrigado, Senhor, por tudo. Muitas vezes acontece que nós, depois do trabalho, estamos cansados, sim, regressamos à casa, vamos à cama, nos deitamos como se fosse animais. Nesse sentido, eu diria que somos mal agradecidos. Somos mal agradecidos porque não sabemos dizer obrigado, Senhor, pela vida que recebo de graça, por tudo que nós recebemos durante o dia, pela família, pelo trabalho. Quando as coisas vão bem, nós pensamos que é o fruto das nossas lutas, é o fruto do nosso esforço mental, é fruto da nossa inteligência. Esquecemos que tudo vem de Deus. Na primeira leitura, São Paulo nos adverte que não podemos imitar o povo de Israel, porque este povo era desobediente. Não obedeceu à lei de Deus. Deus esteve com esse povo. Deus libertou esse povo no Mar Vermelho. Deu a comida celestial, que é o maná, que às vezes ficaram maravilhados, não sabiam o que era, de manhã acordaram, viram essa comida espalhada na terra e começaram a perguntar o que é isso, o que é isso. E na língua dos israelitas, o que é isso significa? Maná, maná, maná. Maná, na língua deles, significa o que é isso? Estavam liberados. Deu-lhes a comer essa comida no deserto. Deu-lhes a carne. Deu-lhes a água no deserto. Libertou-lhes de muitos inimigos. Mas finalmente eles foram adorar a outros deuses. Desviaram-se de Deus. Por isso muitos deles foram eliminados sem entrarem na terra prometida. Portanto, Paulo hoje nos convida a não olharmos o mau exemplo dessas pessoas. E muitas vezes nós dormimos debaixo da sombra da bananeira, dizendo que somos cristãos, temos boa relação com Deus, tenho todos os sacramentos, tenho boa relação com a igreja e estou automaticamente salvo. Não, devemos continuar a trabalhar até ao último dia que o Senhor vai nos chamar. Todos os dias é mais oportunidade para a conversão. E no Evangelho encontramos São Lucas a nos apresentar a questão que Jesus faz. Jesus disse: alguns foram mortos pelo Pilatos, alguns morreram no acidente no Siloé. Será que essas pessoas eram mais pecadoras que nós, que vós? E a mesma questão nos é colocada hoje. Desde 2019 até agora, nós perdemos amigos, trabalho, colegas, familiares. E nós, alguns de nós também contraíram corona e recuperamos. E alguns de nós
contraímos e não sentimos que já tínhamos contraído, porque somos assintomáticos. Estamos aqui a viver. Então a questão que se coloca aí, aqueles que morreram de corona, eram mais pecadores que você, que eu, que estou a viver hoje? Os nossos irmãos que morrem de acidente nas ruas, são pecadores que nós? Nós saímos de casa e regressamos, são e são. Será que somos santos que aquelas pessoas que saem de casa não regressam? Os nossos irmãos em Cabo Delgado estão a morrer. Será que eles são mais pecadores que todo o país? O povo de Ucrânia está a sofrer da guerra. Será que eles são mais pecadores que todo o mundo? A resposta a essas questões vamos encontrar nessa parábola de Figueira, em que alguém plantou essa árvore e confiou alguém, a uma outra pessoa, para cuidar. Depois de um determinado tempo, o dono da árvore vem para colher os frutos e encontra nada. E zangou-se, queria cortar a árvore, mas a pessoa que estava a cuidar disse: por favor, não corte, pois vou tentar pôr o estrume, talvez possa ou venha a dar frutos. Isso é a mesma coisa como nossa vida. Nós fomos criados pelo Deus para darmos frutos. E muitos de nós somos inúteis, porque não damos frutos. Damos maus frutos e merecemos ser cortados, mas temos o nosso intercessor, que é Jesus Cristo, que intercede junto do Pai para que não sejamos cortados. Jesus Cristo está a rezar para cada um de vós, está rezando para ti e para mim, para que eu seja dado mais tempo, a fim de que talvez possa me converter. Mas muitas vezes nós ficamos surtos dessa realidade. Então, hoje somos advertidos, de que devemos saber onde estamos, darmos frutos, bons frutos. Quais são os bons frutos? O amor que nós devemos dar ao nosso esposo, ou à nossa esposa, nossos filhos, nossos amigos, nossos colegas e todas aquelas pessoas que estão, ou que encontramos cada dia no nosso viver. Devemos reconhecer a cada um como filho de Deus, e nosso irmão. Sendo assim, espero que nos convertamos e reconheçamos que Deus está ao nosso lado sempre. Ele está de braços abertos para nos receber. Deus nos ama. Deus nos ama.